Bom dia. Hospital IMIP não, né? Essa é a primeira vez que estou fazendo conteúdo, né? Nesse local. Aqui a placa. Atravessando, sinal abriu. Eu vou resolver alguma coisa aqui na Ilha do Leite. Aqui estou no Recife, Avenida Gaminon Magalhães. Hoje vamos conhecer a Ilha do Leite, aqui na cidade do Recife, considerado como o segundo maior polo de medicina do Brasil. Não conhece, vai conhecer agora com o meu parceiro. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Aí o Hospital Real Português. Estou passando aqui por essa passarela, né? Vamos atravessá-la para o outro lado e vamos conhecer. Prédio que eu acho muito bonito esse prédio aí. Quero saber sua opinião, deixa aqui seu comentário. Então tá esses edifícios que é o maior polo, né, de medicina do Nordeste. Atravessando, sinal abriu. Acho que você tava curioso, né, para saber como é que é o movimento aqui nesse outro lado. Vai tirar suas dúvidas agora. Antigamente o nome dessa ilha era Ilha Suassuna, né? Aí no caso mudaram para a Ilha do Leite. Barão de Suassuna. É bem antiga essa avenida Gaminon Magalhães. Tem mais de 50 anos. Aí se vão requalificar esse edifício, né? Mesmo tempo que estava construindo a Avenida Gaminon Magalhães, o Barão de Suassuna, né? Ele foi enterrado. No tempo que ele faleceu. É bonito, todo no brilho. Acho muito lindo, falando sério. Vamos agora pela rua São José Henrique. Ele também, que eu acho bem bonito, esses dois aí. Vamos por aqui mesmo na contramão. Olha como é a entrada dele. Legal, né? Estação, carregamento. Muito da hora. É bonito, mas não é meu, né? Eu fico só apreciando a paisagem. Bem arvorizada essa área. As minhas primeiras impressões. Essa é a primeira vez que estou fazendo conteúdo, né? Nesse local. Acredito que você também já veio aqui. Cuida da sua saúde, seus familiares, visitar também, né? Que essa área aqui tem muitos polos, né? Medicina aqui na Ilha do Leite. Não estou sendo patrocinado, né? Mas eu venho aqui mostrar você, né? Rua São José Henrique, é a que eu vim. E esse que é o movimento, vamos por aqui. Mais de 2.116, é 160 polo medicinal aqui tem. Sendo 1.820 da rede privada e 296 da rede pública. Estabelecimento, né, que digo. Medicina. Mas a maioria é privado.
que legal aquela passarela ali, ó. Top. Ligando de um lado para o outro, parecendo com o shopping da Boa Vista. Esse é o OPS, cuida dos olhos, da visão. Não sei se eu vou por aqui, a frente também estou construindo bastante, que é novos polo medicinal. Pelo que eu vejo é um lugar tranquilo, viu? No momento, né? E esse sol que foi embora? Faz isso não só. É a nuvem que chegou. A nuvem danada. Galeria Poeta Geraldinho, Brasil. Aí à frente, IMIP. É mesmo, IMIP, que é aí à frente. Hospital do IMIP. Bom que você conhece, né, os hospitais que tem aqui. Caso você também venha aqui, né, visitar alguma família, resolver algum caso, aí você já fica ciente, né, onde é o lugar. Até que sim, o sol voltou. Ali, Pernambuco. Não deu pra ler direito o nome. Pegando em mim para ali para frente. É para ali que é em mim, para lá a placa, falando que é para lá. Hoje o vídeo realmente não tem roteiro, hoje é bem aleatório mesmo. Já você ali um polo medicinal que está construindo. Também é um polo medicinal. Rua Estádios Israel, aqui. Essa que eu estou indo, né? Select Center. A pedida. Só que a pedida está vendendo para outra empresa, se eu não me engano. A empresa parece que vai comprar. Não sei se é aqui. Ah, é não. Desde 1855, o hospital português, bem antigo. Hospital Ilha do Leite, esse aqui. Fica no caso na rua Dr. João Asfora. Retorno, Boa Viagem, Coelho, à direita, né? E Boa Viagem, à esquerda. Café. Cadê o edifício que estão construindo? Já que eu passei por ele. Você vai entrar, parece que é ali na frente. Cadê? Esse daí. Eu vou por essa rua, chegar ali na frente, eu vou entrar à direita. E aí no outro lado da direita o edifício que eu quero mostrar a você. A rua que eu estou, a rua General Joaquim Inácio. O sinal ali fechou, dá para mim passar. Dá para mim passar? Eu acho que dá, ainda bem que não tem moto.
Aí à frente, no caso, é a Ilha do Retiro, né? Onde tem o campo do esporte. Rua do Paissandu. Isso aqui, no caso, é divisa. Bairro do Paissandu com a Ilha do Leite. Casa bonita, né? Morada da Paz. A rua bem limpinha, bem cuidada, um asfalto bem legal. Unimed Recife. Tá vendo que bonito? É lindo demais, pô. Aí também vai ser sobre medicina. Toda a construção em todo vapor. Aqui a placa. E todas as informações. Daqui a pouco tempo realmente já tem finalizado. Bonito demais, hein? Num brilho bem diferenciado mesmo esse edifício. Hora do almoço, pessoal vai almoçar, né? Nesse momento é meio dia. É meio dia e 10, meio dia e 20 por aí. Sede ou São Luís, um hospital. E o segundo maior do Brasil. Olha só que legal. Tá vendo? Eu tô na contramão. Eu não gosto de passear na contramão. Esse momento tá tranquilo, muitas pessoas ainda estão trabalhando, né? E muitas pessoas eles vão almoçar uma hora, duas horas da tarde. Deixa eu ver, vou entrar aqui não, vou passar aqui direto. É um vídeo bem diferenciado. Olha, aqui vende lanches, né? Acho que vende também almoço. Vamos seguir na rua Henrique Dias. Unimed Recife. Henrique Dias, hotel aí no caso. Hospital, produtos e serviços. Ah, casinha bonitinha, né? É top demais essas casas aqui do Recife. Aqui no carro eu tô próximo já do bairro da Boa Vista. Graças, Jaqueira. Derby, Hospital da Restauração, Governador Paulo Guerra, estou próximo também. Santa Mara também, estou próximo. Estou próximo também da Casa da Cultura, né? Estação Pública. Eu vou entrar aqui nessa rua. Vamos passar aqui pela Praça Chora Menino, né? Muito engraçado esse nome, né? As pessoas estão aí descansando, deitado. E aí? E essa Praça Chora Menino tem uma grande história. Em 1831, no século XIX, houve uma batalha e no meio dessa batalha tinha crianças e mulheres. Muito triste o acontecimento. Muitas pessoas relatavam como passar nessa praça, ouvir um choro de uma criança. Aí ficou por esse nome, Praça Chora Menino. E muitas pessoas foram enterradas nessa praça.
hospital geral materno infantil. Legal, né? A empresarial. Você consegue encontrar o IMB, parece que é entrando ali à esquerda. Isso aqui eu acho que não é não, cadê? É não. Oi irmão, o IMIP é mais pra frente, é? Bom dia. Sim. IMIP. Você só conhece o bairro aqui com Giovanni Suberg, rua Joaquim Inácio. Essa subindo, essa em frente, rua Israel. Eu vou aqui em frente, acredito que seja mais pra frente. Hospital Ilha do Leite, a famosa Ilha do Leite. É de espaço. Eu estou só fazendo reconhecimento do bairro mesmo. A rua Jornalista Tajano aqui. Cuidado, isso. Eu sei que muitas pessoas, né, têm saudade. Quer ver como é que está o seu velho Pernambuco, o Recife. Mata a saudade do compasseiro do seu amigo Giovanni Suberg. Esse canal é muito importante aqui no YouTube. Coisa que muitas pessoas não fazem, é raro fazer isso, eu faço. Que é uma coisa que eu também gosto muito, né? Se eu não gostasse realmente, esse vídeo não sairia de forma alguma. Principalmente porque eu gosto muito de estar passeando de bicicleta pela cidade. Aquele é desse lá, bem bonito. Tá vendo só como é a visão daqui, né? Seguindo a rua, Estado de Israel aqui, no caso, em frente. Se não me engano, o IMIP aí à frente. É. Bom dia! O hospital IMIP é onde? Aí. Aí à frente, né? Beleza, obrigado. À direita, né? Certo. Aí no caso do hospital IMP é esse daí, gente. Tem que ter as meninas ali, né? Vamos passar por essa rua aqui bem aleatória. CHUR. Complexo Hospital Unimed Recife. Será que esse daqui ou ele é mais para trás? Emergência 24 horas. Dan, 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 dan. Torre 02. Ah, esse aqui não é o IMIP não. Bom dia. Bom dia, isso aqui é o hospital IMIP não, né? Não. Mais pra frente? Aqui é o IMIP. Entra nessa rua aí do lado. Ah, beleza, obrigada. Se quiser aqui, tu vai dar um dedo. Ali, né? Ah, beleza, obrigada. Eita, bichinho. Essa casinha tão legal, né? Abandonada, infelizmente. Estacionamento R$5,00 de segunda a sexta. Pessoal foi buscar as crianças no colégio. Hora de largar. Saudade do movimento da poxa. Muita criança.
voltando das aulas. Não sei se você está aí do outro lado assistindo, né? É criança, Rua do Jardim, aqui. Não sei se é ali ou é aqui. Eita, pô. Eu não acho que é lá pra trás. Legião da Boa. Legião da Boa Vontade. Rua dos Prazeres aí, ó. Parece que é aqui, é o Hospital IMIC. Entrada de veículo, ambulância. Acesso de pessoas. Isso no caso é aqui, o IMIC mesmo. Cadê o nome que não tem? Chegamos até que fim. E aqui que é o Hospital IMIP. Depois de passear tanto, consegui chegar, graças a Deus. Olha aí, Hospital IMIP. Já vai saindo aí. Eu vejo que a estrutura dele é bem antiga. Legal, aqui tem também uma feirinha, viu? Olha só como é que é a frente do hospital. Era pra ter o nome, mas não tem o nome do hospital. E nessa ponta aí, meu amigo, você chega em Prazeres, né? Cabo de Santo Agostinho, Jaboatão, dos Guararapes. Agora nesse sentido que eu vou te levar até a Avenida Gaminon Magalhães. Você tá vendo ali aquele mangue, aí já é o rio Capibaribe. Tu sabe, né, que o Recife é rodeado de rio, pô. Isso aqui realmente foi tudo aterrado, o pessoal aterraram muito. Isso, né, qualquer chuvinha já alaga já. Aí não tem lugar pra água escorrer, né. Queria passar para o outro lado, porque eu queria mostrar a você, né, que o mangue é bem próximo daqui. Mas é difícil. É uma coisa linda de pai. Chegar ali e mostrar você, né? Que já é o mangue aí. Esse aqui é o Hospital dos Olhos Pernambuco. Legal, né? Interessante. Aí ali no caso já é a Avenida Gaminão Magalhães. Aí eu vou mostrar você aqui o rio Capibaribe. Emergência, Rei de São Luís. Olha como é tão bonito. Tá vendo como é que é, velho? Ficou complicado que tem muito lixo demais, pô. Mas é bonito demais o mangue. Aí no caso é a Ilha de Joana Bezerra. É top demais. Né? Eita. É lixo demais, pô. O ser humano realmente agride demais a natureza. Isso é muito triste. Foi requalificado até que fim. E que pena, meu amigo. O passeio de Givanilson Berg aqui pela Ilha do Leite vai ficando por aqui. Quero saber sua opinião, né? Se você já veio aqui passear, já vai resolver alguma coisa aqui na Ilha do Leite. Que no caso, o polo de medicina aqui, o segundo maior do Brasil, e realmente é grande demais. O centrado é muito grande demais, de hospitais particulares, público, é muito grande. E aqui está o rio, nesse momento você vê que a água está um pouco meio turva, que chovendo bastante, né, esses dias aqui no Nordeste, no Pernambuco, no Brasil. E também não esquecendo, né, um abraço pro meu amigo Xavier Aventuras, que ele passou um bom tempo aqui no Recife, cuidando da esposa dele, né,
Mas graças a Deus tá tudo bem com ela, né? No caso, quinta-feira, né? Dia 30 de março de 2023. Um abraço pra você também que está aí do outro lado.